pode ser o frio bafo do destino que eu sinto na minha nuca. Mas eu vou lutar até o fim. Por Deus! Matem todos! So you gotta fire up! From above. No time. I get mine and make no excuses. Waste of precious bread. No time. The sun shines on everyone. Love yourself. Você não ousa trilhar o caminho da virtude, o caminho da luz. Não, senhor, a verdade é bem mais simples que tudo isso. Eu sou malvado. So you gotta fight.